descobri que o analfabetismo era uma castração dos homens e das mulheres, uma proibição que a sociedade organizada impunha às classes populares. Em Angicos, uma pequena cidade no sertão do Rio Grande do Norte, começaram uma revolução. Mais de 75% dos adultos vivem e morrem na pobreza e no analfabetismo. A Revolução de Angicos foi iniciada para acabar com o analfabetismo. Noite após noite, uma hora por dia, aula. E dispomos do método do professor Paulo Freire. Ninguém mais pode ficar indiferente ao problema do analfabetismo em nosso país. Não se pode recusar 40 horas a um homem que tem sede de saber, ou fome da cabeça, como dizem em Angicos. Estudante de Direito, Marco Guerra, ele tinha na época 22 anos e foi um dos coordenadores do projeto de Angicos, da experiência de Angicos. Ele era, na verdade, apesar de muito jovem, o braço direito de Paulo Freire lá nessa experiência no sertão do Rio Grande do Norte. O pai dele era da Polícia Militar. Quando ele nasceu, seguramente não eram os melhores salários em Pernambuco, né? Ele era até originário do Rio Grande do Norte, mas era da Polícia Militar lá em Pernambuco. E quando Paulo foi crescendo, esse pai teve problemas de saúde e teve licença de saúde e o salário vai lá para baixo. E depois morreu. Aí a aposentadoria vai mais para baixo ainda. Então, Paulo Freire foi um menino que atravessou situações muito comuns no Nordeste brasileiro. Entende? Ele estudou, como se diz, de favor, né, em escolas privadas no começo, lá no interior, para onde a família se mudou, para Jaboatão, quando o pai morreu e começou a faltar dinheiro na casa, foram viver mais barato. Tem uma coisa que é até interessante. A mãe não aceitou de se separar de um piano, porque aquilo era um bom símbolo do tempo que eles moravam no Recife. Depois conseguiram voltar para o Recife, nem sei se trouxeram de volta o piano. Mas a realidade concreta é que Paulo estudou de favor, como se diz, e depois terminou a escolaridade sendo professor de português, que ele era muito bom nisso, onde ele estudava já o fim do ciclo secundário. E depois continuou, aliás, como professor de português nessa escola em Recife. Ele fez direito, primeiro, formação católica cristã, que marca uma solidariedade, estudou direito em Recife, na faculdade, não exerceu. A primeira vez que ele foi cobrar a um jovem dentista uma dívida que não tinha pago, os aparelhos que ele tinha levado, a cadeira, sei lá o quê, ele viu a pobreza daquele homem e disse: nunca mais vou advogar. Entende? Abandonou. Aí foi trabalhar no SESI, Serviço Social da Indústria, onde dirigiu um departamento de educação, onde aí teve contatos com trabalhadores, gente mais pobre lá do Recife, e sempre sendo tocado por essa realidade nordestina. Se é possível obter água cavando o chão, se é possível enfeitar a casa, se é possível crer desta ou daquela forma, se é possível nos defendermos do frio ou do calor, se é possível desviar leitos de rios, fazer barragens, se é possível mudar um mundo que não fizemos, ou da natureza, por que não mudar o mundo que fazemos, o da cultura, o da história, o da política? Bom, na década de 60... precisamente 1963, o ano da experiência de Angicos, quando começou este projeto, o mundo vivia a Guerra Fria. Os Estados Unidos, de um lado, tentava manter o controle dos países ocidentais, sobretudo da América Latina.
e tinha a União Soviética, que também tinha a influência, o controle sobre países do leste europeu e de outros locais. E uma relação também muito próxima com países em vários locais, de vários continentes, e inclusive em Cuba, aqui na América Latina. E os Estados Unidos, para manter essa hegemonia, para manter esse controle, e para já derrotados na questão de Cuba, então os Estados Unidos fazem um projeto chamado Aliança para o Progresso. Esse foi uma das estratégias para manter o controle sobre os países da América Latina, mas houve outras. Dois anos depois, a Rede Globo, o Grupo Globo, né, o Jornal Globo, ele vai criar a sua televisão, a Rede Globo, com o dinheiro de um grupo americano, Grupo Time Warner. Foi uma ação absolutamente ilegal. Só que isso foi feito pelo Grupo Time Warner, também em outros países da América Latina. Era uma forma de manter o controle sobre esses países, e o Brasil era disputado ou era alvo dessa ação dos americanos. No caso da Aliança para o Progresso, os Estados Unidos então passaram a financiar alguns projetos. E havia projetos na área educacional. Esses projetos, em vários países houve financiamento para esses projetos. Só que eles não funcionaram. Mas funcionou aqui no Brasil. Por quê? Porque lá no Rio Grande do Norte, o governador era Luiz Alves, que lá depois, na frente, vai ser ministro do governo Sarney, e era o que você pode chamar hoje de um progressista. E ele tinha como secretário de Educação Calazans Fernandes, que depois vai ter um papel bem adiante de relevância na Fundação Roberto Marinho. Mas naquela época o Calazans jovem era o secretário de Educação. E ele conhecia o Paulo Freire. O Paulo Freire tocava projetos, era responsável pela área cultural do SESI. E aí o Calazans chama o Paulo Freire, já sabendo da competência do Paulo Freire, e o convida para fazer um projeto de alfabetização. E o Paulo Freire aceita. E isso, na época, provocou um racha na esquerda, porque havia setores, a UNE, o UE, governadores, Miguel Arraes, por exemplo, que não aceitavam este projeto, porque o dinheiro vinha lá dos Estados Unidos. O Paulo Freire tinha uma preocupação muito maior, que era alfabetizar as pessoas. Porque o Paulo Freire sabia que alfabetizando de uma forma em que aquele que aprende, o aprendizando, ele também faça a leitura do mundo, isto é, passe a conhecer a sua relação, entender a sua relação com o mundo, e aí a alfabetização ela é muito mais eficiente e ela também é muito mais rápida, porque o educando ele passa a entender a razão e como foi construída o alfabeto, o mundo letrado. E o Paulo Freire, então, ele, um homem de ação, ele é um poeta, um filósofo, mas também é uma pessoa de ação. Ele aceita esses recursos, ele fala, vou tocar o projeto. E ele toca o projeto. E foi tão eficiente que até o embaixador da época, dos Estados Unidos na época, o Lincoln Gordon, ele faz uma carta elogiando a experiência de Angicos. Só que aí começou uma outra questão. As pessoas que estavam sendo alfabetizadas, elas se tornavam eleitoras e com isso mudava o poder político no sertão. Angicos, por exemplo, tinha 700 eleitores. Depois do projeto da alfabetização de 300, das 40 horas, Angicos passa a ter 50% ou quase 50% a mais de eleitores. Isso provocava uma mudança na correlação de forças. Os antigos coronéis perdiam seu curral. Surgiu gente nova e gente consciente. E então, com aquela eficiência, o projeto do Paulo Freire começa a chamar atenção. E aí, relatos de que o Kennedy viria para cá para conhecer o projeto, ele era o presidente dos Estados Unidos, viria para cá, queria conhecer o projeto por causa da eficiência. Por exemplo,
teve um alfabetizado que, logo depois que ele se alfabetizou, ele escreveu um poema. E esse poema foi traduzido até em inglês, para mostrar que estava dando certo. Só que os americanos, e aí pressionado por essa elite atrasada aqui do Brasil, ou de acordo, ou em acordo com essas elites, os Estados Unidos viram a luz amarela. Disseram, esse pode dar problema. Nós vamos manter no Brasil, eles queriam manter o controle sobre o Brasil, podemos ter as pessoas muito conscientes. Isso não seria bom para o projeto dos Estados Unidos. E aí corta a verba. O projeto foi cortado. E aí começa uma pressão muito forte sobre todos eles. E o Marcos Guerra, que era o braço direito do Paulo Freire, viu muito de perto esta situação. E ele conta até que conversou com o Paulo Freire sobre a questão do dinheiro dos americanos logo que começou aquela polêmica. Falou, mas você vai tocar o projeto mesmo sendo o dinheiro da Aliança para o Progresso? Ele falou, vou. Eu não estou preocupado com os Estados Unidos e não tenho medo dos americanos ou dos estadunidenses. Eles é que têm medo, têm que ter medo de mim. E aí o projeto, então, acabou por essa falta de recursos e depois a ditadura ela vai prender Paulo Freire, prender o Marcos Guerra e pelo crime, vamos chamar assim, de alfabetizar. Então você tem fotos, imagens daquela época que mostram, além do que de ter planejado a visita, o João Goulart, o presidente da época, foi na formatura, e ali estava também presente, tinha lá o Celso Furtado, que era ministro do planejamento e foi fundamental na operação de transferência de recursos daquela organização, de garantir que houvesse, aquele projeto fosse adiante. E tinha dinheiro, mas muito era a comunidade mesmo que viabilizou o projeto, porque cedia suas casas, e aí fizeram alfabetização dentro da cadeia. Foram lá, as pessoas iam na cadeia e eram alfabetizadas ali, pessoas de fora iam, passou a ter uma convivência entre os presos, marginais, e as pessoas da cidade, porque eles ficavam ambos no mesmo local, aprendendo, aprendendo, crescendo, enfim, se alfabetizando. E aí você tem essa revolução, essa é a verdade. Uma revolução absolutamente pacífica num lugar, numa cidade pequena, no sertão do Rio Grande do Norte. E aí tem foto que mostra o Castelo Branco, que era comandante do 4º Exército ali da região, que depois vai ser o primeiro ditador. Ele já está olhando assim, meio desconfiado, as fotos mostram, por tudo aquilo que está acontecendo. Bom, tinha o Celso Furtado, tinha a ministra da Educação, e tinha também o comandante do 4º Exército, que já viu, falou, eu não posso interpretar o pensamento dele, mas certamente outras pessoas viram que aquele projeto financiado com dinheiro americano poderia tornar o país muito mais desenvolvido e muito mais independente, com o povo, com autonomia, com possibilidades de crescimento e com muita consciência cidadã. O que incomodou tanto, quem se opôs? Eu não sei se eu chamaria de elite, mas tudo bem. O que incomodou é o autoritarismo, que é incapaz de perceber que outros também têm direitos. Isso é autoritarismo, entende? Porque é exatamente quem concentra a riqueza, a terra, as empresas, o dinheiro, as oportunidades. Quem se opõe, quem se diz incomodado, é porque sabia que ia ter que ceder um pouquinho o lugar e compartilhar alguma coisa. Mas aí, rapidamente, deram a volta por cima, encontrando aliados nessa manutenção de poder isolado e cada vez mais concentrado, mais privilegiado e maiores poderes. Então, encontrou
Vale a pena depois a gente abrir um parênteses sobre a questão de o que é que os Estados Unidos vêm fazer nisso, porque mudou a atitude da Aliança para o Progresso, etc. Mas o que incomodou foi a oportunidade que outras pessoas passaram a ter. E uma oportunidade que, assim que puderam, voltaram a negar. Voltaram a negar. Porque até hoje, 2021, nenhum presidente da República, desde a redemocratização, nenhum. E nenhum ministro da Educação, desde a redemocratização, porque nenhum deles retomou o trabalho de Paulo Freire. Rapidamente levantaram a bandeira, pregaram o retrato de Paulo Freire numa parede, que ele fique quietinho ali, entendeu? Mas o que é para valer mesmo, que é um programa de educação para a liberdade, isso não aconteceu. Fotos raras mostram as estudantes que estavam lá alfabetizando. E também estava no grupo dessas estudantes, dessas mulheres, ela está sem lenço, cabelo bem curto, está Madalena. Madalena era filha do Paulo Freire, ela tinha 15 ou 16 anos e participou desse projeto, sendo uma das professoras. E isto vai ter impacto mais tarde na escola que ela viria a fundar aqui na cidade de São Paulo. E essa escola que ela funda em São Paulo, chamada Escola da Vila, ela também cresce muito rapidamente, porque ela usa a filosofia do Paulo Freire, mas é uma escola privada, e começa a formar estudantes bem preparados. Isso se verifica no resultado de vestibulares, no desenvolvimento da própria adolescente. Só que era uma escola particular. Então, tinha alunos classe média, e depois veio ser classe média alta, e é uma escola que tinha inovações pedagógicas, mas tinha como fundamento Paulo Freire. E aí, muitas pessoas da elite perceberam que ali tinha ensino de qualidade e acaba, então, matriculando seus filhos e todos os filhos na Escola da Vila. E hoje a Escola da Vila cresceu tanto que não é mais nem dirigida pela Madalena Freire, não é, nem é mais da Madalena Freire. Mas certamente a excelência do ensino da Escola da Vila tem na raiz a própria experiência da Madalena naquele projeto com o pai. E claro, ela que aplicou a filosofia do Paulo Freire naquela escola. Desrespeitando os fracos, enganando os incautos, ofendendo a vida, explorando os outros, discriminando o índio, o negro, a mulher, não estarei ajudando meus filhos a ser sérios, justos e amorosos da vida e dos outros. Em 1988, tem uma transformação política na cidade de São Paulo. A Luiza Erundina, ela se elege, ela era do Partido dos Trabalhadores, se elege, vence as eleições numa disputa com Paulo Maluf, José Serra, e ela se elege prefeita, em 1988. E ela monta um secretariado que tinha nível de ministério, pessoas muito qualificadas. E quem é que ficou responsável pela educação? Paulo Freire. Ela chamou Paulo Freire para transformar, essa é a verdade, essa é a palavra que o Paulo Freire gosta muito, transformar a escola aqui, ou a rede pública aqui da cidade de São Paulo. E assim, a filosofia de Paulo Freire, a pedagogia de Paulo Freire, chega então às classes ou às camadas populares, às pessoas mais pobres da cidade de São Paulo. Então ele é um emblema, é um símbolo da nossa cultura, da nossa história, da educação brasileira. E eu tenho muita honra de ter sido alguém que contribuiu para que São Paulo pudesse contar
né, com a gestão da sua política de educação, né, por Paulo Freire. E na época, eu era repórter, nessa época, Paulo Freire foi secretário de Educação, e eu era repórter do jornal Estado de São Paulo. E eu cobri e vi essa transformação, cobri. Mostrei que as escolas já estavam usando a metodologia, as diretrizes do Paulo Freire e como isso tinha mudado na escola. E eu tive nas escolas. E eu tive, então, naquela ocasião, a oportunidade de entrevistar o Paulo Freire. E aí eu conheci um pouco de como era o Paulo Freire. A resposta que ele dava às críticas, como ele reagia diante das críticas. Porque aquilo que ele dizia, o que ele disse, você pode dialogar e deve dialogar com diferentes, mas não com antagônicos. Eu era um repórter do jornal, um jovem repórter do jornal, e cobri todo aquele processo. E eles estavam implantando, enfim, fazendo as transformações nas escolas, e evidentemente que nem tudo você consegue fazer do dia para a noite, leva tempo, leva algum tempo pelo menos. E eu cheguei a fazer uma reportagem no Estadão sobre a falta de bolas que tinha na prefeitura, nas escolas municipais. E efetivamente tinha. Então fiz uma matéria, a matéria repercutiu bastante, porque a matéria falava que você não basta ter ideias, você tem que ter estrutura para isso, tinha que ter infraestrutura para isso. E o Paulo Freire, eu entrevistava o Paulo Freire, eu conversava em eventos públicos, né, com o Paulo Freire. E a reação dele foi uma reação que acabou premiando, não a mim apenas, evidentemente que foi, mas premiando o público do Estadão, que pôde tomar conhecimento exatamente do que ele pensava para a cidade de São Paulo, o que ele queria fazer para a cidade de São Paulo. E então eu entrevistei, eu acertei a entrevista, era uma entrevista exclusiva. Eu conversei com o Moacir Gadotti, que era o chefe de gabinete dele, com o responsável pela área de imprensa, e nós acertamos a entrevista. E o Paulo Freire fez uma condição. Ele falou, dou entrevista, você já me conhecia o meu trabalho. Você pode perguntar o que quiser, claro. É assim que faz uma boa entrevista, óbvio. Não pode ter censura numa entrevista. Mas ele disse, a única condição que eu faço é o seguinte, vamos fazer a entrevista no almoxarifado da Secretaria de Educação. E eu então fui para o almoxarifado, uma entrevista longa, uma entrevista que repercutiu muito, que está hoje indicado nos livros do Paulo Freire, inclusive o Paulo Freire, uma bibliografia com os textos que ele considera importantes, e estão lá algumas reportagens, na verdade duas, que eu fiz sobre o período em que ele foi secretário de Educação. E uma desses artigos meus que ele recomenda é justamente essa entrevista. E aí nós fomos para a secretaria, e ele nem tocou no assunto das bolas, mas ficamos nós dentro da secretaria, sentado em cadeiras com plástico, porque eram cadeiras ou carteiras que ainda iam para a sala de aula, cercado de caixas de livros, cadernos. Então, ele, sem tocar no assunto, respondeu sobre a questão do método dele, chegando às escolas. Então, até o título, a matéria ocupou uma página do Estadão. E a parte da entrevista, ele dizia, nós não viemos para destruir a cidade. Ninguém está de picareta na mão, eu me lembro bem disso, e vamos fazer buraco na cidade. Nós viemos para ajudar a construir a cidade. Muita gente já construiu, participou da construção dessa cidade. E eles têm o seu mérito. E nós queremos também ajudar a construir a cidade. Uma cidade fala bem de São Paulo. Ele faz críticas a setores, até da esquerda, na ocasião, os equívocos que ele achava que havia. E falava do seu sonho que ele queria para a educação, o que ele já estava fazendo. Mas hoje eu percebo que o local que ele marcou, ele nem tocou no assunto. Ele queria mostrar o seguinte, faltavam bolas naquelas escolas, mas nós estamos aumentando o orçamento, e aumentou mesmo. Ele não falava isso, mas essa era, o local era a resposta. Depois você percebe que houve um aumento do orçamento de educação naquele governo da Irundina, fantástico.
havia um mínimo obrigatório, salvo engano, 25%, algo assim, 20 ou 25%, que era por determinação legal, as prefeituras tinham que reservar. No caso do orçamento da educação para São Paulo, com o Paulo Freire e a Luísa Erundina, passou de 30%, era 30%. Então tinha um investimento muito grande. Então, sem fazer propaganda, sem querer falar de materiais que estavam comprando, sem dizer, olha, nós estamos comprando bola, fizemos a entrevista no almoxarifado. Foi uma entrevista muito positiva e muito bacana. Depois eu conversei com ele outras vezes. E ali eu pude conhecer um pouco do Paulo Freire, que diante de uma crítica, ele reagiu de maneira absolutamente construtiva. E eu nem tocamos no assunto da bola, isso nem entrou na entrevista, mas ele estava mostrando no local, no almoxarifado, o que é que estavam fazendo pela educação de São Paulo. Seja bem-vinda e seja bem-vindo ao Centro de Referência Paulo Freire. Neste espaço ficam as bibliotecas pré-exílio e pós-exílio do patrono da educação brasileira. Nós estamos no Centro de Referência Paulo Freire, que fica no Alto da Lapa, aqui na cidade de São Paulo. Aqui está guardado o acervo do Paulo Freire. Você é um ambiente que você respira a atmosfera em que vivia o próprio Paulo Freire. Uma atmosfera de amor, de muito zelo, de muito cuidado. Então você olha não só pelo conteúdo das obras, mas também pela forma. E os livros que ele tinha desde da vida toda dele, ele encadernava os livros e colocava as iniciais PF, Paulo Freire. São todos os livros, olha. São livros raros, aqui são os livros que influíram muito na formação dele. Né? E você veja que esse é um acervo, está escrito aqui, é o acervo Paulo Freire pré-golpe de 64. Portanto, da adolescência, da juventude dele, olha o zelo que ele tinha, PF, Paulo Freire. E era para ter muito mais livros. Ocorre que quando ele foi preso, depois exilado no Chile e depois para Genebra, lá na Suíça, ele deixou grande parte dos livros, não podia levar, grande parte dos livros ele deixou na casa de parentes, de amigos, porque ele tinha muito mais livros. E aí parte desses livros ele não conseguiu recuperar, porque quando ele voltou, uma parte dele estava numa casa que sofreu uma enchente. Então, esses livros então acabaram se perdendo por uma enchente aqui na cidade de São Paulo. Aqui existem outras obras, outros livros, publicados em várias línguas, mas em muitas línguas no mundo. E tem um aqui que me chamou muita atenção, que é esse livro aqui, que é o livro A Pedagogia do Oprimido. A Pedagogia do Oprimido, Paulo Freire. Olha só, você não vai conseguir entender, poucos aqui vão conseguir entender a língua, mas olha só, na língua em que está publicada, olha só, essa é a língua, olha aqui. Olha aqui a língua que está publicada, eu não entendo nada do que está escrito aqui, porque o idioma é o do Paquistão. Aqui, olha, Paquistão publicou, como muitos outros países, publicaram a obra de Paulo Freire. Olha aqui, você tem, então, outras obras dele aqui. Tem aqui um livro... Tem na língua, na Índia, né? A Índia é rival, adversários, estão em guerra permanente, não atuando atualmente, mas em guerra declarada com o Paquistão, Índia e Paquistão. Os dois países valorizam a obra de Paulo Freire, como muitos outros. Tem centro de referência nos Estados Unidos, Paulo Freire, porque é considerado o maior filósofo de educação, na área de educação do mundo. Vamos colocar, olha, mais objetos que ele tem, sabe? E quando você olha as cartas do Paulo Freire, você vê o cuidado, o carinho com que ele tem, com tudo que ele recebe, viu? São aqueles presentes. Aqui é logo a entrada, né? O centro de referência é um prédio acanhado, simples, aqui, que guarda o acervo do Paulo Freire. Tem aqui as obras. Esse aqui é um dos títulos, olha,
doutor honoris causa, esse foi pela PUC de São Paulo, mas ele tem, o Paulo Freire é o brasileiro, juntamente com o Lula, que mais títulos honoris causa tem, o brasileiro que mais títulos tem, os dois, tem mais títulos. Muitos não estão aqui porque foram levados para a galeria do Itaú Cultural, lá vai se realizar agora, inaugura aqui na semana que vem, uma exposição, ele chama de Ocupação do Itaú Cultural, sobre a obra de Paulo Freire. Isso é uma notícia importante, que o Brasil, empresas, estão, enfim, reconhecendo o valor de Paulo Freire, que é o patrono da educação no Brasil. Olha aqui, coisas pessoais deles que estão aqui, canetas, olha aqui, são agendas que ele tem, tá? Estão todas aqui. Agora nós vamos, olha, aqui no outro espaço aqui do Centro de Referência. Então você vai ver outros aqui, olha, são livros que tem aqui. Mais livros, olha, livros aqui. São homenagens que ele recebeu de diversas câmaras municipais, diversos órgãos de Estado. Aqui é a mesa do Paulo Freire, onde ele trabalhava. Desde Genebra. Olha que simplicidade, olha a simplicidade. Ele tem aqui, essa é a cadeira que ele usava, que é a cadeira do Paulo Freire, olha, mesma cadeira. Tem aqui, ó, Paulo Freire, aqui um quadro do Paulo Freire, e aqui mais obras, e como eu disse, títulos que ele recebeu, homenagens que ele recebeu no mundo todo, mas parte foi então para o Itaú Cultural, vai ficar lá um tempo, depois retorna, para fazer esta homenagem àquele que é um dos maiores intelectuais brasileiros, se não o maior intelectual brasileiro. E você olha o que, que ele estudava. Ele estudava vários assuntos. Estudava também religião. E aí eu olhei com curiosidade, vi aqui. Ele era cristão, católico, né? Mas aqui ele estudava até o espiritismo. Tem obra do espiritismo aqui do Paulo Freire. Ele tinha estudos também sobre religião. O Paulo Freire, ele tinha como um conceito central, o eixo central da história dele é o amor. E é um amor ágape, um amor pelas pessoas, um amor pela terra, um amor pela existência. Isso permeia toda a obra dele. Vou mostrar aqui, olha, o que ele tinha, que ele colocava com carinho na mesa de trabalho dele. É um busto do Lenin, aqui, e aqui Cristo. Isso são os dois, vamos chamar assim, duas referências na obra dele. Conseguia, ele ligava, porque o Paulo Freire, ele tinha uma proposta libertadora, uma proposta socialista, e ele fazia exatamente essa ligação com o amor cristão. Isso é central também na obra dele. Não era um pregador religioso, mas você percebe que na obra dele tem essa inspiração. Justamente aquilo que alguns chamam da tradução do amor ágape. Era isso que está muito forte, é muito presente na obra do Paulo Freire. Bom, este centro de referência é considerado pela Unesco como um patrimônio da memória da humanidade. Também é certificado antes, que esse centro de referência recebeu da América Latina e também do Brasil. Patrimônio, uma referência da memória da humanidade. E veja bem, com a ascensão do bolsonarismo, com a ascensão da extrema-direita, as pessoas que trabalham aqui foram ameaçadas e houve ameaça de incêndio. Diziam que iriam queimar toda essa obra. Bom, esse ódio, ele é difícil de explicar. As pessoas falam sobre isso, mas é sobretudo não pelo Paulo Freire, mas pelo que ele representa, pela emancipação, pela liberdade, pela educação libertadora. Então houve um reforço de segurança para que isto não ocorresse. E quem começa isso, ou quem... vamos dizer assim, ele acaba estimulando este ódio, foi Jair Bolsonaro, que fez constar no seu próprio programa de governo
a desconstrução do Paulo Freire, o combate ao Paulo Freire. Veja bem, Paulo Freire é referência no mundo inteiro na área de educação. Países do mundo todo, inclusive nos Estados Unidos. A universidade lá de Los Angeles, Universidade da Califórnia, né? Ela tem um centro de referência de Paulo Freire. A Finlândia, Paulo Freire é central de toda a política pública na área de educação. Isto já foi dito publicamente. E este espaço aqui que queriam queimar, veja bem, ele já abrigou aqui, ó, nessa mesa. Olha aqui, ó. Essa mesa, ó, o que tem aqui. Centro de... escrito aqui, ó. Círculo de Cultura, Instituto Paulo Freire. Nessa mesa, estudantes ou formandos da Alemanha, na área de humana, na área de pedagogia, eles fizeram a festa de formatura aqui. Todos eles compraram a viagem, queriam vir para cá, porque Paulo Freire também foi a base do ensino todo universitário deles lá, pedagogos na Alemanha. E eles então acharam que era coerente, os estudantes alemães, fazer aqui a festa de formatura. Aqui também já recebeu estudantes, mas não para a festa de formatura, mas depois da formatura, do Canadá. E também estudantes de vários locais aqui no Brasil e de outros países também. Este é o Paulo Freire. O Paulo Freire, o intelectual brasileiro que a extrema-direita odeia. E por quê? Esta é uma das respostas que nós já estamos dando e procuramos dar e vamos dar neste documentário. Mas nós fomos ameaçados de morte. Nós fomos, na semana da eleição do Bolsonaro, disseram que iam entrar aqui e tocar fogo na biblioteca do Paulo Freire. Por quê? Por quê? Você vê todas as manifestações. Está no programa de governo. Não, eu estou falando, não falo um porquê para você. Eu entendo, mas eu estou falando assim, por que as pessoas agem assim? Pois é. Porque é o que eu falo desde o início. 30 anos de existência, a gente nunca tinha visto tanto ódio. Virou um ódio com um fetiche da extrema-direita. É uma coisa louca. Então a gente está aqui como companheiro, lutando pelo mesmo sonho, Joaquim. Não precisava ter feito aquilo, entendeu? Bom, o Moacir Gadotti, entrevistando aqui, foi chefe de gabinete do Paulo Freire, amigo do Paulo Freire, uma importância, uma proximidade tão grande com o Paulo Freire que na fundação do Partido dos Trabalhadores, o seu Gadotti foi o terceiro a assinar, um dos primeiros a assinar o livro lá da ata de fundação do partido no Colégio Sion, aqui em São Paulo. E ele estava lá assinando por ele e também pelo Paulo Freire. Paulo Freire é que ligou de Genebra na época. Ele tinha sido exilado, já estava em processo de abertura, já tinha havido anistia. Depois ele viria para o Brasil em caráter definitivo. Mas ele considerava tão importante a fundação do partido naquela época, uma representação dos trabalhadores, que ele ligou com o Moacir Gadotti antes disso. E aí o que ele falou para você? Ele falou para mim, olha, eu nunca me filiei a partido nenhum, mas esse partido tem identidade comigo, porque ele nasceu de baixo para cima. Eu lembro muito dessas palavras. Então vai lá e assina, te dou a procuração para você ir. Inclusive ele mandou um telegrama para o partido, dizendo, olha, eu estou autorizando ele a assinar por mim. Eu vou me filiar ao Partido dos Trabalhadores. Fazia parte, vamos chamar assim, da concepção dele de educação, tem ligação, você acha, com a educação também, essa, vamos dizer assim, quando ele aprovou, apostou, incentivou, participou da criação de um partido, como você disse, de baixo para cima, isso tem tudo a ver com a obra dele, não tem? Tem a ver, e tem a ver com o próprio trabalho dele. Ele escreveu um livro, um artigo, na época, um texto, que era um texto de formação política, chamado O Partido Educador Educando. E foi distribuído pela Fundação Wilson Pinheiro logo em 81, 82, quando foi criada, né? Wilson Pinheiro era um trabalhador rural assassinado em Basileia, no Acre. Então nós demos na Fundação Wilson Pinheiro, criamos o nome dele na Fundação em homenagem a esse trabalhador rural que foi assassinado. E o Paulo, o Antônio Cândido, o Florestan Fernandes, Perseu Abramo e outros estavam nessa fundação, Marilena Chauí, Paul Singer, né, era um grupo que queria também uma formação
política dentro do partido, né, uma formação conscientizadora. Tudo, tem tudo a ver com Paulo Freire, que trabalhava nessa... Né, assim, ele, eu acho que a ligação com o partido era mais ampla do que a educação. Não era só... Eu acho que são as grandes causas do partido ligadas aos direitos humanos, a luta pela democracia, né? Na época, a luta pela democracia e o socialismo estava muito próximo. O primeiro documento que nós saímos na educação foi exatamente por uma educação pública, popular e socialista. Foi o primeiro documento que saiu com a chancela do Paulo Freire. E isso ele levou para a secretaria em 89 também. Eu acho que essa política do partido estava muito ligada ao que ele pensava também. E o acervo aqui... que a Ângela Biscuda, com tanto cuidado, ele tem reconhecimento, vários reconhecimentos. Eu vou pedir para você falar. Tem um reconhecimento como um acervo de interesse mundial, no nível brasileiro, no nível da América Latina, e aqui tem esse outro que significa o quê? Por favor, Ângela. Esse diploma, esse acervo que contém a biblioteca de Paulo Freire pré-exílio, a biblioteca pós-exílio, aqui tem vídeos, fotografias, artigos, publicações de e sobre Paulo Freire, que ele foi que compuseram, né, a biblioteca dele, os arquivos de Paulo Freire, o acervo de Paulo Freire. E esse acervo tem o reconhecimento do CONARQ, do Conselho Nacional de Arquivos do Brasil, e existe um programa da Unesco chamado Programa Memória do Mundo. E este programa reconhece acervos educacionais, culturais, e o acervo de Paulo Freire tem o título do Programa Memória do Mundo em nível nacional, tem o título do Programa Memória do Mundo América Latina e Caribe, e este é o diploma de 2017 que a Unesco reconhece o acervo de Paulo Freire como patrimônio documental da humanidade. Então, esse acervo que está aqui é reconhecido como patrimônio documental da humanidade, dada a repercussão, né, ao impacto das contribuições do pensamento freiriano para a história das ideias pedagógicas, né? Então, no mesmo ano em que estavam tentando tirar Paulo Freire, tirar dele o título de patrono da educação brasileira, o programa Memória do Mundo estava atribuindo a ele, ao acervo dele, o reconhecimento de patrimônio documental da humanidade. Então... Quando a educação não é libertadora, o sonho do oprimido é ser o opressor. Não se pode falar de educação sem amor. As 40 horas de Angicos, para mim, foram um conjunto de circunstâncias favoráveis. A primeira circunstância foi a existência de um Paulo Freire com um método inovador, um sistema de educação bastante inovador, quase que à procura de uma realidade concreta que pudesse adotá-lo, porque em Recife já se tinha o MCP, que trabalhava com a outra metodologia, e Paulo Freire estava aberto para novas perspectivas. Então, de um lado, uma oferta metodológica, do outro lado, um governo iniciante, Aloysio Alves, que começava um governo cheio de vontade de acertar muitas coisas. Não é possível refazer este país, democratizá-lo, humanizá-lo, torná-lo sério, com adolescentes brincando de matar gente, ofendendo a vida, destruindo o sonho, inviabilizando o amor. Se a educação sozinha não transformar a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Páginas mais belas da teorização do Paulo Freire serviria muito para o momento atual, inclusive. É a oposição que ele faz entre o sectário e o radical. O sectário, para o Paulo Freire, e é o oposto do Paulo Freire, é aquele que tem uma visão pronta do mundo, uma visão inquestionável, totalmente amarrada, uma visão que determina todas as respostas, mas que não conversa com a realidade, tenta se impor em relação à realidade. E o radical freiriano é essa pessoa que se encanta com o diálogo, essa pessoa que se encanta com a divergência,
mas não é a pessoa que se encanta com a divergência e que vai para um debate de maneira simplesmente a ceder. Não, porque isso é antifreiriano. Quem cede é oprimido. A questão não está entre ceder e não ceder. A questão está na qualidade do diálogo, para o Paulo Freire. E o radical é aquele que enfrenta a qualidade do diálogo. E o que, que o Paulo Freire defendia? O respeito integral a todas as pessoas. E, certamente, se ele estivesse vivo hoje, o pensamento do Paulo Freire está vivo, mas se ele estivesse encarnado nesse mundo, ele certamente estaria ao lado do padre Júlio Lancelotti, ele estaria organizando marchas, ele estaria, de fato, ao lado da comunidade LGBTQIA+, estaria efetivamente introjetado no movimento feminista, porque, para ele, era uma questão de superar a opressão. Agora, por que, que o Paulo Freire ele é tão atacado? Paulo Freire é atacado porque ele, de fato, trabalha na perspectiva da emancipação de mulheres e homens. Ele, de fato, trabalha uma pedagogia a partir da consciência e trabalha uma pedagogia radical, jamais sectária, como eu disse anteriormente, radical contra a opressão. Ele trabalha uma pedagogia que ela é libertadora, inclusive ele assume no Pedagogia do Oprimido, entre tantas passagens, ele assume com todas as letras, um sectário jamais vai compreender esse livro. É porque Paulo Freire é mesmo muito importante, sabe? Ele é muito importante. Esses fascistas todos que você citou, eles não atacam quem não tem importância, eles atacam quem tem importância. E o principal inimigo, o inimigo real do fascismo é o pensamento crítico. Então, Paulo Freire é muito, mas muito importante. Mas eu não tenho palavras para expressar a importância do Paulo Freire no mundo. A importância de um educador que, além de ter construído as perspectivas práticas da emancipação, ou disso então que ele chama de pedagogia da autonomia, ele construiu a perspectiva prática disso, fez a crítica da opressão, mostrou então como se faz e deixou escrito, e muito bem escrito, em obras que são obras muito generosas, porque são obras simples, Atush. Não são textos cansativos, que eu também acho que são ótimos, que é bom que tenha, mas ele tem uma obra muito densa, e é uma obra muito fácil de ler, muito agradável. Claro que esses indivíduos provavelmente não leram. Enfim, alguns deles têm problemas cognitivos. Nem todos têm problemas cognitivos tão sérios, mas alguns realmente têm problemas ainda mais sérios, como é o caso do presidente da República, que padece realmente de problemas que, enfim... Bolsonaro era uma pessoa que precisava ter passado por um psicopedagogo, um trabalho com uma psicopedagoga, enfim, precisava ter sido atendido bem na escola. É uma criança que deve ter sido uma criança com problemas, precisava de ajuda. A gente precisa ajudar uns aos outros. Essa é a tarefa dos professores na sala de aula. Então, e a tarefa dos pais, e a tarefa dos adultos em relação a jovens, crianças, enfim, a gente precisa ajudar as crianças. Isso é educar, é ajudar as pessoas a terem acesso ao conhecimento, E ao conhecimento não apenas dos objetos, das coisas que estão ao redor de nós, mas também de nós mesmos. Então, bons professores e professoras são pessoas que ajudam os seus estudantes a se desenvolverem como pessoas também, né? Enfim, e esses indivíduos têm essa... De um lado, eu acho que é um problema psicoemocional, cognitivo, emocional também. De outro, eu acho que faz parte do jogo da retórica fascista, que é uma retórica sempre do ataque, e essa retórica, ela é muito esperta, como disse a minha sobrinha quando era pequena, o pai dela disse, como você é inteligente? Ela falou assim, não, eu só sou esperta, não sou inteligente. Então esses caras são muito espertos, não necessariamente inteligentes, mas são espertos. E o que, que eles fazem? Eles usam Paulo Freire, assim como usam Marx, assim como usam Theodor Adorno, assim como usam Jean Willis, como usam Manuela Dávila, como usam até a mim mesma, que sou apenas uma professora de filosofia, como objeto
a partir do qual, uma espécie de objeto alavanca, a partir do qual eles conseguem construir as suas mistificações. Toda a propaganda fascista é construída em cima disso, né? Construída em cima de personagens, pessoas que são atacadas, ou coisas que são atacadas. No caso, Paulo Freire é atacado, a obra do Paulo Freire é atacada, as ideias de Paulo Freire não são atacadas porque eles não as conhecem. Então, eles conseguem dizer o nome Paulo Freire, e é como se o nome Paulo Freire fosse uma espécie de signo que desperta, dentro do código fascista, desperta o ataque. O mundo não é, está sendo. Em Marx, eu encontrei uma certa fundamentação objetiva para continuar camarada de Cristo. O que o capitalismo tem de bom é apenas a moldura democrática. Um dos maiores erros históricos das esquerdas que se fanatizaram foi antagonizar socialismo e democracia. Olha, eu acho que, infelizmente, as pessoas não têm ideia da importância do Paulo Freire para a educação no mundo, não é no Brasil. O Paulo Freire é uma pessoa ensinada até hoje. Quer dizer, os livros dele mais importantes são todos dos anos 60, né? Pedagogia do Oprimido é um livro que é um livro precursor da filosofia, não é só da pedagogia, é da filosofia. É um livro atual até hoje, que é estudado até hoje pelo ineditismo e pela abordagem. Né? Está entre os maiores nomes da educação mundial. As pessoas botam Paulo Freire do lado de Piaget, do lado de Vygotsky. É nessa turma que o Piaget, com eles que ele convive, né, enquanto autor de uma obra canônica. Né? E eles não têm a menor ideia de quem é o Paulo Freire, e quando atacam o Paulo Freire, eu garanto a vocês que nunca leram uma linha do Paulo Freire. Esse pessoal... Ele fala das quatro linhas da Constituição, porque eu acho que ele chega até a quarta linha de qualquer coisa que lhe caia às mãos. Não dá. É gente muito ignorante, mas muito ignorante. Né? E não é obrigação de uma pessoa conhecer. Mas se você fala de um autor, aí é obrigação você conhecer. Eu garanto para você que nem o ministro da Educação leu Paulo Freire. Nenhum dos quatro ministros da Educação do Bolsonaro leram Paulo Freire. E, não, e qual é o grande autor da educação que eles assumem como sendo a inspiração deles? Eu gostaria de saber. Eu gostaria de conhecer quem é o educador que eles querem colocar no lugar do Paulo Freire. Citem cinco nomes de grandes educadores. Eu duvido que eles conheçam algum. Né? Então, isso não é uma disputa pedagógica, uma disputa acadêmica, uma disputa intelectual. Não é nada disso. Porque essas pessoas que estão gritando não têm a menor ideia do que estão falando. É pegar alguém para Cristo mesmo, para bater, sabe? Tentar diminuir, tentar... É isso que eles estão fazendo, sem o menor conhecimento de causa. Agora, isso tudo vai passar. Isso que a gente precisa entender. Nós vamos derrotar esse projeto, porque isso não tem nada a ver com o nosso país, com o que o país quer. Não tem nada a ver com o nosso povo, com a nossa gente. A nossa gente é vítima desse pensamento. É vítima desse pensamento. Isso vai ser superado. E nós vamos celebrar o 19 de setembro com muito carinho, por um grande intelectual brasileiro que honrou o Brasil no exterior, projetou para o bem o Brasil no exterior. Exatamente o contrário do que o Bolsonaro faz. Não há vida sem morte, como não há morte sem vida. Mas há também uma morte em vida. E a morte em vida é exatamente a vida proibida de ser vida. O método de aprendizado em Paulo Freire é um método libertador da reflexividade, né? Para que o aluno, né, consiga compreender, consiga captar, consiga aprender, especialmente a partir da sua inserção no contexto social onde ele está. Né? E isso é revolucionário. Né? Ou seja, isso é você restituir a inteligência ao oprimido,
basicamente, se a gente fosse resumir isso em uma frase, né? E restituir a inteligência ao oprimido é tudo que é a extrema-direita e as elites retrógradas no Brasil não querem, querem evitar, né? Então, essa coisa de um ensino religioso, um ensino com a base, evangélica, etc., né? Quer dizer, um ensino militar, etc. Todas as iniciativas são no sentido, né, de retirar essa possibilidade do desenvolvimento, da autonomia do ser humano, que é isso que a gente está, é isso que está em jogo aqui, Joaquim, né? Ou seja, a dimensão moral do ser humano é a dimensão mais importante, aquela que permite que ele efetue escolhas na vida de modo racional e refletido, né? Isso é revolucionário, sempre foi, né? Isso foi essa atitude que levou a todos os progressos da humanidade em todas as áreas, sem nenhuma exceção, né? E quando você quer oprimir, você precisa retirar isso, você precisa reprimir essa faculdade, que é genial, né? Enfim, quem quer que nos tenha inventado como seres humanos, né? Nos deu uma maravilha, né? Que o poder, a forma de repressão, de mentira, da fraude, que é isso, por exemplo, que a extrema-direita, de modo consciente e intencional, né, faz, né, em todos os lugares, como fez nos Estados Unidos, como está fazendo agora com Bolsonaro e Olavo de Carvalho no Brasil, né, querem evitar isso. Ou seja, querem o quê? Querem criar uma material que já predisponha as pessoas à obediência irrestrita, né? À submissão e uma sociedade de bolsomínio, né? Basicamente é isso. Então, a educação é, né? Quer dizer, não só, quer dizer, não que a educação por si só vá trazer um progresso, um emprego, etc. Você tem que ter indústria, você tem que ter exatamente o que está acabando hoje em dia no Brasil, né? Você tem que ter um progresso econômico para que essas pessoas que estão sendo educadas possam ter um emprego equivalente a isso. A educação, como uma variável única, ela não vai resolver esse tipo de problema. Agora, o que a educação faz, o que é? Ela liberta os seres humanos, né? Quando ela é livre, como a de Paulo Freire, né? Quando ela é no sentido de garantir a autonomia da reflexão do espírito, né? Ela é em si revolucionária, não tem como, né? Quer dizer, quando a gente começa a pensar com autonomia, com independência sobre os mais variados assuntos, né? Então a gente começa a ser o quê? A gente começa a indagar sobre a causa de coisas que são injustas, etc., né? A gente começa a compreender, porque é isso que a educação faz. A educação, ela permite, né, o maior alcance dessa capacidade de conhecimento, e essa maior capacidade de conhecimento reflexiva, ela reflete imediatamente no comportamento, né? E ao refletir no comportamento, ela empodera essa dimensão moral que tem a ver com o comportamento instruído reflexivamente. Seria uma atitude ingênua esperar que as classes dominantes desenvolvessem uma forma de educação que proporcionasse às classes dominadas perceber as injustiças sociais de maneira crítica? Eu vejo que a extrema-direita, pelo caráter segregatório que carrega, pelo caráter de classe, por estar representada hoje, por exemplo, no Ministério da Educação, por um ministro que diz que nem que a universidade não é um direito de todos, de todas as pessoas, e que as crianças com deficiência atrapalham a sala de aula, quando tu passa por isso, quando tu tens um outro ministro da Educação, que um dos anteriores, que desmontava as universidades, os institutos federais, e tentam uma escola sem partido, que é, na verdade, uma escola sem crítica, uma escola que não tinha nada a ver com partido, aquilo, era uma escola sem crítica, uma escola sem liberdade de opinião, uma escola com desvalorização da dimensão docente.
Quando tu tens este conceito, eles só podem atacar quem é exatamente a antítese disso, que é a pedagogia libertadora que está encarnada na obra e na própria vida do Paulo Freire. Para começo de conversa, o Paulo Freire, o significado dele, no período do governo João Goulart, no período anterior à ditadura, é de que todo trabalhador e trabalhadora tinha condições e tem condições de aprender, e mais, o mais perigoso, o trabalhador e a trabalhadora ensina. Ele não só aprende, como ensina. A segunda questão é essa dimensão do sujeito histórico, né? E aí, nessa obra dele, escrita em 1996, o prefácio, ele nos chama a responsabilidade ética de reconhecer que a história é tempo de possibilidade e não de determinismo. Que o futuro, permita-me reiterar, é problemático e não inexorável. E, por isso, ele propõe um otimismo, uma esperança, não um otimismo falso, como ele diz, ou uma esperança vã. As pessoas, porém, olha só, inclusive de esquerda, para quem o futuro perdeu sua problematicidade, que avaliam que o futuro é um dado, dirão que, que isso é mais um devaneio de um sonhador inveterado. O que ele propõe é que qualquer ser humano deve ser inventivo, criativo, e que a própria esquerda precisa renovar-se. Não pode ter soluções prontas para novas questões. Ele não propõe uma educação só de sala de aula, mas da vida. Portanto, eu acho que os conceitos que vieram depois de cidade educadora são conceitos que acabam sendo fundamentais também de serem trabalhados, né? Da gente conseguir ler a complexidade do mundo e estar nela. Ninguém ignora tudo, ninguém sabe tudo. Por isso aprendemos sempre. Só acredito em um único e irremediável destino para o ser humano: ser sempre mais. Paulo Freire é lido no mundo todo. Tem livros, como nós mostramos, na biblioteca, publicados em diversos idiomas. A obra mais conhecida dele é A Pedagogia do Oprimido. E, ao contar a história da Pedagogia do Oprimido, nós temos muito do pensamento, eu vou chamar da alma do Paulo Freire, temos muito da alma dele, deste livro, que é seguido no mundo inteiro, praticamente no mundo inteiro, no Brasil muito menos, mas é seguido quase no mundo todo. E esse livro tem uma história muito interessante. O Paulo Freire, ele escrevia à mão os livros dele, e alguém depois datilografava. E então, esse livro, A Pedagogia do Oprimido, ele escreveu no Chile, durante o exílio. E ele lá trabalhava com o ministro da Agricultura, que é Jacques Chonchol. E ele, então, depois que ele terminou a obra, isso foi datilografado, o texto dele foi datilografado para ser encaminhado para uma editora, ele entregou o original, a letra dele, para o Jacques Chonchol. E ali você vê o que ele fala do amor pelo Brasil. Eu vou até ler esta carta maravilhosa que foi entregue ao Jacques Chonchol, que era ministro da Agricultura do Allende, viria a ser ministro da Agricultura do Allende, e o Paulo Freire trabalhava com ele, porque o Paulo Freire era consultor da FAO e trabalhava com ele. Então, Paulo Freire foi lá e entregou os originais, depois que já tinha a cópia datilografada, que foi encaminhada para várias editoras, só que ninguém publicava. Então, Pedagogia do Oprimido foi publicado em inglês pela primeira vez e por uma editora de Nova York. A França também, nesta época, cogitou em publicar, mas os editores lá recuaram, mas os americanos publicaram, aí foi um sucesso estrondoso, mas demorou para chegar no Brasil. Foi um sucesso escrito em português, traduzido para o inglês, e foi publicado lá, demorou para chegar no Brasil. Mas veja a carta que ele encaminha a Jacques
Chonchol, que era casado com uma brasileira, viria a ser então ministro e era alto funcionário lá do Chile, Santiago, morava em Santiago. Então você tem aqui, olha, o livro está com a letrinha dele aqui, ó, que é dedicado aos esfarrapados do mundo e aos que neles se descobrem, e assim descobrindo-se, com eles sofrem, mas sobretudo com eles lutam. Essa é a dedicatória do Pedagogia do Oprimido. E ele entregou, então, todos os originais, né, como eu disse, manuscrito, e a carta que ele entrega, então, para o Jacques Chonchol, que era amigo dele. Quando ele viveu no exílio, trabalhou lá, e o Jacques Chonchol o ajudou bastante. O Jacques Chonchol era casado com uma brasileira, Maria Edi. Olha que texto maravilhoso. Ele, então, esta carta, ele entrega, então, para os dois, para o casal, e ele escreve: queridos amigos Jacques e Maria Edi, faz este mês exatamente 4 anos que cheguei ao Chile, que cheguei a Chile. Deixava Elsa, deixava os filhos nossos, deixava uma velhinha atônita ante o que lhe parecia impossível compreender. Deixava o Recife, seus rios, suas pontes, suas ruas de nomes gostosos, Saudade, União, Sete Pecados, Rua das Crioulas, do Chora Menino, Rua da Amizade, do Sol, da Aurora. Deixava o mar de água morna, as praias largas, os coqueiros. Deixava os pregões, doce de banana e goiaba. Deixava o cheiro da terra e das gentes do trópico. Deixava os amigos, as vozes conhecidas. Deixava o Brasil, trazia o Brasil. Chegava sofrendo a ruptura entre o meu projeto e o projeto do meu país. Encontrei vocês, acreditei em vocês, comprometi-me com o seu compromisso no INDAP que você partejava. Queria que vocês recebessem estes manuscritos de um livro que pode não prestar, mas que encarna a profunda crença que tenho nos homens, como uma simples homenagem a quem muito admiro e estimo. Paulo, Santiago, Primavera, 68. Este livro, ele revoluciona a educação mundial. E Paulo Freire, embora seja o patrono da educação aqui no Brasil, ele não é seguido nas escolas. É seguido em algumas escolas, por alguns profissionais, claro. Porque Paulo Freire, se for seguido efetivamente, qualquer país que aplica Paulo Freire, o desenvolvimento é fantástico. E com o desenvolvimento, ou o desenvolvimento é consequência da educação das pessoas. E quando as pessoas são corretamente educadas, elas se tornam livres. E é este o obstáculo para uma certa elite no Brasil, elite atrasada, e para eles é um obstáculo à emancipação do povo. Paulo Freire viveu lutando por isso, lutando pela autonomia. E agora, nos 100 anos, né, ao completar 100 anos, como diz o Marcos Guerra, que se olhe para frente e que efetivamente a filosofia de Paulo Freire norteie todas as escolas no Brasil. Eu sou um intelectual que não tem medo de ser amoroso. Amo as gentes e amo o mundo. E é porque amo as pessoas e amo o mundo que eu brigo para que a justiça social se implante antes da caridade. Bom, Paulo Freire foi casado
com Elza, que viveu com ele no exílio. Depois o Paulo Freire ficou viúvo. Teve filho com a Elza e ele ficou viúvo. E ele se casou com a Nita, Nita Freire, que é professora e que era criança quando ele estudou no colégio que o pai dirigia. E aí, muito tempo depois, os dois então se reencontraram, Paulo Freire já viúvo, ele então se casa em segundas núpcias com a Nita, que hoje é uma das detentoras da memória do Paulo Freire, não fisicamente com os livros que estão lá no centro de referência, mas é uma pessoa que, conhecendo o Paulo Freire, conheceu o Paulo Freire, ela luta pela manutenção da memória e, sobretudo, para lutando contra aqueles que tentam ferir a dignidade, a honra do Paulo Freire. E ela nos deu uma entrevista e falou num depoimento muito interessante sobre quem era Paulo Freire e o que ela pensa diante dos ataques, das fake news que tem Paulo Freire como alvo. É difícil, como era um homem extremamente bom, um homem honrado, um homem que pensava sempre no outro, não tinha nenhuma forma de egoísmo, queria dividir as coisas que ele tinha, inclusive objetos da casa dele, chegava uma pessoa, elogiava, ele queria dar. E todo o seu pensamento, toda a sua praxe foi voltada para humanizar aqueles que eram explorados, espoliados e oprimidos da sociedade brasileira, pelo menos no início. Né? Depois é que ele vai tomando espaço no mundo todo e ficou muito conhecido em todo o mundo e tem uma influência cada dia crescente. Eu fui casada com Paulo somente 10 anos. Embora o tenha conhecido quando eu tinha 5 anos, ele estudou no colégio do meu pai em Recife. E durante todo esse tempo, eu nunca vi, Paulo nunca agiu comigo com autoritarismo, mandando e dizendo, eu quero que você faça isso e que você decida aquilo. Por isso foi uma coisa assim, maravilhosa, viver com um homem que te respeitava profundamente, que te amava, que me dignificava. Então, essas são virtudes que Paulo tinha, além da amorosidade dele. Educação não transforma o mundo. Educação muda as pessoas. Pessoas transformam o mundo. Quem ensina, aprende ao ensinar. E quem aprende, ensina ao aprender. A escola não transforma a realidade, mas pode ajudar a formar os sujeitos capazes de fazer a transformação da sociedade, do mundo, de si mesmos. O educador se eterniza a cada ser que educa. Nós temos hoje um número maior de analfabetos do que o que tínhamos em 63. Um número maior, número físico. E a alfabetização é um por um. Pode ser num grupo, mas é um trabalho um por um. É como andar de bicicleta. Todo mundo lhe dá todas as dicas, mas enquanto não se solta no guidão, naquele desequilíbrio, você não vai se equilibrar. É uma aprendizagem, a um momento dado, ela é individual para você se soltar. Bom, enquanto isso não acontecer, entende? A alfabetização não voltará no Brasil como um direito. Acontece que a Constituição dá como um dever do Estado. Hoje, nós temos 38% a 42% da população brasileira analfabeta. Mas, espera aí, o IBGE diz que é 12, 18%? Diz. O IBGE está certo. Com as referências que ele usa, ele está certo. Ele só chama de analfabeto a criança com 15 anos ou mais. Eu fui
secretário de Educação do Estado, fui presidente do Conselho Nacional de Secretários de Educação. A gente chamou o IBGE para conversar conosco em Brasília, numa reunião. O IBGE disse: eu estou cumprindo a lei. Até 15 anos a escolaridade é obrigatória. Eu não tenho o direito de, no recenseamento, dizer que eles são analfabetos. Eles são alfabetizáveis. Eles estão ainda na idade onde a escola vai ser ocupada da alfabetização. Então, o que é que acontece? Qual é a percentagem de jovens que foram expulsos da escola com menos de 3 anos de escolaridade? 2, 3 anos de escolaridade, da escola pública. E, então, com 8, 9, 10 anos de idade, vai ter a oportunidade de aprender a ler e escrever quando? Só quando o IBGE pegar e ele puder, então, ir talvez se inscrever numa atividade extraordinária que nem existe mais? Então, tem um número aí de pessoas. Tem outro número de pessoas, é o analfabetismo regressivo, aqueles que aprenderam sim, mas esqueceram por falta de prática. Juntando isso aí, mais os analfabetos com mais de 60 anos de idade, que é a percentagem maior, você tem aí os seus 38%, 42%. Só que é 42% de 200 e tantos milhões de habitantes. E, na época, era 48% de 70 milhões. Certo? A percentagem mudou, mas o número concreto de analfabetos é maior. Eu lembro que Alvin Toffler foi convidado por Fernando Henrique para fazer uma palestra aqui no Memorial da América Latina. Eu fui assistir. O Alvin Toffler começou a falar assim, era para falar sobre como a educação pode ser trabalhada no meio das tecnologias de hoje. O Alvin Toffler começou a palestra, por surpresa do próprio Fernando Henrique, dizendo: olha, eu me sinto até meio constrangido de falar sobre esse tema, porque vocês têm no Brasil uma figura que é Paulo Freire. Paulo Freire, ele tem a metodologia apropriada para o ensino das tecnologias, porque imagina uma criança que quer aprender a usar um computador. O que ela faz? Ela vai, né, lá fuçando, aí pergunta, dialoga, ela não tem medo do computador. E é isso, não precisamos ter medo da tecnologia. Paulo Freire nos ensinou exatamente a esse diálogo, é assim que se constrói saber e conhecimento na era da tecnologia, não é? Quer dizer, nessa informalidade, nessa busca do diálogo, da participação. Eu acho isso genial, eu encontro isso toda hora em Paulo Freire. A obra inteira dele tem uma coerência muito grande. Então, ele criou círculos de cultura quando estava trabalhando no SESI. E ninguém sabe, pouca gente sabe, que ele foi superintendente do SESI de Pernambuco, né? Ele trabalhou 10 anos lá. E ele lá, ele até chegou a dizer uma coisa extraordinária, disse: possivelmente não teria escrito Pedagogia do Oprimido se não tivesse a experiência aqui do SESI de poder trabalhar com pescadores, com trabalhadores rurais, camponeses, como ele falava. O legado de Paulo é o legado do respeito, da dignificação do outro, da abertura, da tolerância. Paulo foi um homem muito tolerante. Tolerante com o diferente, que é com o diferente que eu aprendo, ele dizia. Não. Noite após noite, uma hora por dia, aula. Que é o voto. Quem vende o voto não pode mais reclamar trabalho. O candidato já pagou. Dona Maria Hermínia tem 70 anos e só agora sabe disso. Quem vende o voto é a massa. Povo vota com consciência. Mãe e filha aprendem com a mesma facilidade. No começo, a letra é grande, feia. Com 20 horas de estudo, esta mulher rendeira escreve almofada. E a turma toda já está lendo a maior parte das palavras do seu vocabulário. Seu Antônio tem 51 anos. Na aula de encerramento, sentiu-se capaz de fazer um discurso de improviso e falou para o presidente da República. Viva o Brasil, que está matando a nossa fome da cabeça. Viva o Brasil, que já tem moças e rapazes idealistas e realizadores, que se dispõem a debater os problemas, que se preparam para resolvê-los, que acreditam nas soluções verdadeiras
que tem coragem para sair do indiferentismo. Esses moços preparam o caminho do Brasil. À noite, no alojamento, os jovens universitários procuram se divertir um pouco, esquecendo o desconforto, o incômodo, o sacrifício. Estão com a consciência tranquila porque cumprem o seu dever, cuidando do futuro e fincando os alicerces da grandeza de sua terra. Estas moças vieram sem ninguém de suas famílias para tomar conta, porque seus pais souberam compreender a grande obra que iam realizar e o seu idealismo. Elas e eles começaram a transformar Angicos em uma comunidade forte, consciente e empreendedora. Estão criando um espírito novo que movimentará o Brasil e arrancará o povo da escuridão, da ignorância, da vergonha, livrando-o do analfabetismo. Paulo trabalhou a favor das camadas populares, dos oprimidos, dos espoliados, dos desvalidos. Na pedagogia do oprimido, ele já dedica aos esfarrapados do mundo, que lutam para sair dessa condição, e aqueles que se juntam a esses esfarrapados na luta por um mundo melhor. Então, isso é um princípio absolutamente diferente da burguesia brasileira, do poder que está aí. O que eles querem é a exploração total e absoluta, com o mínimo de pagamento para subsistência. Se nada ficar destas páginas, algo pelo menos esperamos que permaneça. Nossa confiança no povo. Nossa fé nos homens e na criação de um mundo em que seja menos difícil amar. A escola será cada vez melhor na medida em que cada ser se comportar como colega, como amigo, como irmão. Se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela tampouco a sociedade muda. A humildade exprime uma das raras certezas de que estou certo, a de que ninguém é superior a ninguém. É fundamental diminuir a distância entre o que se diz e o que se faz, de tal forma que, num dado momento, a tua fala seja a tua prática. Amar é um ato de coragem. Ninguém educa ninguém, ninguém educa a si mesmo. Os homens se educam entre si, mediatizados pelo mundo. Ninguém liberta ninguém. As pessoas se libertam em comunhão. A leitura do mundo precede a leitura da palavra. Não basta saber ler que Eva viu a uva. É preciso compreender qual a posição que Eva ocupa no seu contexto social, quem trabalha para produzir a uva e quem lucra com esse trabalho. Mais uma vez, eu venho aqui para agradecer todos vocês que patrocinaram este documentário. Sem vocês não haveria esta obra, eu não teria este vídeo, não teria este documentário que eu espero sirva para efetivamente as pessoas conhecerem Paulo Freire. Muitos criticam sem terem lido nada do Paulo Freire. E Paulo Freire precisa ser muito conhecido, como é conhecido no exterior. E como é aplicado, sobretudo, no exterior. Então, esta obra e este documentário, ele vem a público para cumprir, ou para tentar cumprir, ou tentar ajudar nesta tarefa que interessa a todos os brasileiros. E, mais uma vez, vocês são os responsáveis por este documentário, por garantir a produção deste documentário. Mas eu quero fazer aqui também um agradecimento muito especial ao José de Abreu, o ator, o grande ator José de Abreu. Ele é que faz a voz do Paulo Freire num trabalho que foi pela causa, pro bono, e ele então aceitou prontamente, porque é uma pessoa comprometida com os interesses reais dos brasileiros. E eu sei que a participação
a locução, a narração, a interpretação de José de Abreu engrandece o documentário. Por isso, José de Abreu, muito obrigado. E a todos vocês, muito obrigado. Vamos para o nosso próximo trabalho, sempre consciente de que no 247 o público é que financia o jornalismo. Um abraço a todos.